Grande viagem, não conhecia a maior parte da estrada. Eu não conhecia muito nada. Muito fixe, dureza, mas ficou bem, ficou muito bem. Muito bom. O pessoal não está cá, falta cá o Manel, falta o Vítor. Um abraço para o Vítor quando vir estas imagens. Um abraço para o Vítor. E olha, e onde é que está o E falta o Bispo que ainda vem na serra. O Bispo está a sacar cavalo na serra.